Eita glória, que igreja é essa? Pão da vida de governador, 5 anos, viu, pastor? E hoje tem mais, viu? Festa, hoje festa, tem mais, festa, foi festa. Bênção. A glória de Deus. Mas bom dia, na paz do Senhor essa Jesus. Essa aqui é a camisa comemorativa, né? A você, olha, aperte a distância, nossas ovelhinhas amadas e as nossas ovelhinhas de governador, né, que estão de aniversário. Que Deus abençoe o nosso domingo. Que o nosso Deus possa se fazer presente desde o início, ao abrir os olhos até o final do dia. Que Deus abençoe a todos. Muito bem, amados, queridos, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. Você está feliz, né, pastor? Pelo menos 10 pessoas. Estou feliz demais. É, vamos cuidar, que daqui a pouquinho nós estamos lá na casa do Pai, viu, pastor? É sim, daqui a pouco vamos estar na casa do Pai. É sim, vamos já. Preparando o almoço dos irmãozinhos de rua. Em breve eles estão na casinha deles. Vamos falar só sobre o quê? Ixi, gaguejou, hein, pastor? Falar. Que ficou tão emocionado. Eita, glória! Ô, domingo abençoado. Sabe o que é isso aí? É porque cada aliança que a gente faz com Jesus é bom. Ontem teve casamento também, pastor. Teve o casamento, né? Bênção de da Deus. Da Jenny e do Julian. Não é Julian, não. Você não sabe nem seu nome. Como é que é? É Jim. Eita, é o nome... Não sei não, pastor. Eu sei que a gente fez uma aliança lá com Cristo. Que Deus possa continuar conosco, pastor. Vamos. Vamos falar de versículos maravilhosos para datas especiais. Aniversário, confraternização, desejar felicidade às pessoas que você ama, né? Hoje vamos falar sobre isso. Você pode estar até dizendo, né, pastor? Tão feliz, mas tantas coisas. Mas aí, em tudo, a gente tem que se alegrar no Senhor. É assim. Maior alegria é você saber que tem um dono, que tem um Deus que sabe quando você está precisando, sabe como você está, sabe aonde você está nesse momento. Talvez no quarto, trancada, de cabisbaixo, depressivo, mas lembre-se que toda tristeza, quando a gente escuta que tem um dono, que tem assim, ó, eu cheguei, eu estou e vou continuar com você, é alegria, que é o nosso Pai, o nosso Criador. Veja o que diz o livro de Números, capítulo 6, versículos 24 a 26. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda graça. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê paz. Que lindo, a paz que hein? Só Ele dá, né, pastor? É, que lindo. Eita glória. Os versículos hoje tudo é para todos os irmãos e para tá a igreja triste, Pão da Vida de Governador que está comemorando 5 anos. Salmo 118, versículo 24. Este é o dia em que o Senhor agiu. Alegramos e exultemos neste dia. Eita glória. Filipenses 1:3. Agradeça ao meu Deus toda vez que me lembro de vocês. Eita glória. Salmo 4, versículo 7. Enche o seu coração de alegria. Alegria maior do que aqueles que têm fartura de trigo e de vinho. Eita glória, enche-se o meu coração de alegria. Aleluia. Terceira carta de João, capítulo 1, versículo 2. Amado, oro para que você tenha boa saúde e tudo corra bem, assim como vai bem a sua alma. Olha que bênção, rapaz. É nesse momento você que está pedindo a saúde, Jesus está dizendo que... Ele vai chegar e já chegou. Em nome de Jesus. Aleluia. Salmo 90, versículo 12. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que o nosso coração alcance a sabedoria. Olha que coisa linda. Aleluia. Provérbios 16, 31. Cabelo grisalho é uma coroa de esplendor e obtém-se mediamente uma vida justa. É, obtém-se mediante a vida justa. Experiência, né, pastor? Salmo 139, versículos 13 e 14. Tu criaste o íntimo do meu ser e me disseste no ventre da minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Eita, oh, glória. Deus te conhece, viu, irmão? Ei, minha irmã, Deus te conhece. Não tem como fugir dele. Aleluia. Não. Salmo 27, versículo 4. É bênção. Uma coisa pedi ao Senhor e a procuro: que eu possa viver na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a bondade do Senhor e buscar sua orientação no seu templo.
Aleluia. Olha que coisa linda. Olha agora Salmo 139:16. Os teus olhos viram o meu embrião, todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro antes de qualquer deles existir. Eita glória. Deus te conhece desde o ventre da tua mãe. Salmo 16:11. Tu me farás conhecer a vereda da vida, a alegria plena da tua presença. Aleluia. Eterno prazer à tua direita. Aleluia. Olha o Salmo 23:6 como é bonito. Sei que a bondade e a felicidade... A fidelidade. Sei que a bondade e a fidelidade me acompanharão todos os dias da minha vida. E voltarei à casa do Senhor enquanto eu viver. Que coisa Amém, linda, né? Glória a Deus. Ah, eu queria falar aqui, amor, que hoje eu mostrei... Ontem, sábado, eu mostrei uma foto no culto do lar, amor, que foi uma foto de recordação. Uma foto de recordação que você vai lembrar desse dia. Foi um momento em que estava presente pastor Gabriel, pastora Isla, e nós estávamos juntos ali naquele momento. Momento de muita alegria. Olha só. Catinha, Alcides, Sarinha, você, eu... Cássia, Samuel, Daniel, pastor Cristiano, Gabriel Isla. Tirado lá no púlpito da igreja de Governador. E fotografias são recordações fortes, né? Essa é em Governador, essa parede? É, Governador. Lá em Governador. Ou então foi aqui no, Não, pastor, essa parede é aqui mesmo, pastor. Foi aqui na nossa igreja. Na sede? Foi sim. Pronto, tá aí. Mas tá aí a recordação. Catinha estava com a gente, mas Alcides ainda não tinham ido para o Canadá, né? Foi um momento de muita alegria para nós. E ontem ter encontrado a Micheliane e o Erivan lá em Governador foi uma alegria grande, porque essa mulher, irmã Micheliane, ela tem uma importância muito grande na história da igreja Pão da Vida de Governador. Você sabe aquelas atitudes que as pessoas tomam e que você começa a perceber que uma igreja só existiu por causa de uma mulher que se posicionou a ponto de não permitir que a igreja se transformasse num bar. Essa mulher é Micheliane. A Micheliane, eu quero fazer hoje uma homenagem a ela, porque ontem eu liguei para ela e perguntei: você vai para Governador? Ela disse: claro, estou me arrumando para sair agora para lá com meu esposo, eu, meu esposo, Juninho e a esposa dele. Aquela conselhinha dela aqui, bem mais jovem. E a Micheliane, ela tinha doado um terreno para uma igreja. Chico, como ela está diferente aí, viu? Tinha doado um terreno para a igreja, e a igreja ganhou o terreno dela, ganhou o terreno dela e fechou a igreja. E acontece que quando fechou a igreja, resolveram vender a igreja para um bar. Queriam vender a igreja para um bar. E quando disseram a ela que a igreja era do lado da casa dela, disseram a ela que ia vender a igreja para um bar, ela disse: eu não aceito. Não aceito vocês transformarem o terreno que eu dei para ser uma igreja num bar. E aí o pastor disse a ela: então, arranje quem compre. Ela disse: eu doei para ser uma igreja. Se vocês montarem um bar aí, eu vou embargar a venda. E aí ela me procurou e falou para mim que tinha essa igreja lá. Pastor Chico, monte uma Pão da Vida lá em Governador, pastor. Monte uma Pão da Vida aqui, esse casal aqui, ó. É antiga. Esse casal aqui, ó. Irmã Micheliane e irmão Erivan, que hoje estão conosco na casa do pai, quem prepara junto com as irmãs o almoço dos moradores de rua. Foi essa mulher aqui que disse: não, aqui não vai ser um bar, não. Eu não dei esse terreno aí para ser um bar, não. Eu dei o terreno para ser uma igreja. E ela nos procurou e Jesus abençoou. Nós compramos o prédio, compramos a casa dela, que é vizinho, depois um outro terreno do lado que tornou-se estacionamento da igreja. E hoje continua a festa para Jesus lá, né? E ela, quando viu a igreja cheia, comemorando 5 anos, ela deve ter ficado muito feliz, eu acredito, né? Porque ela é uma mulher que ama a obra de Deus, ama Deus, né? E nós vamos fazer uma oração, e nessa oração nós vamos agradecer a Deus pela igreja de Governador, agradecer a Deus pela vida do pastor Cristiano, pastora Cássia, que
que amo demais aquela obra, agradecer a Deus pela vida da irmã Micheliane, que naquele dia disse não, não vou aceitar um baque. Aqui eu doei esse aqui para ser uma igreja, e será uma igreja. E nós vamos orar. E lá tem trabalhos lindos, né, pastor? E a igreja hoje, só crianças humildes, atende 100 crianças. E a Moriá colabora com isso, né? É parecida com a Moriá, pastora Ângela, com a Munhação, pastora Jossa Neto, as irmãs todas são empenhadas em ajudar aquela obra, e eu quero chamar você, igreja, a orar. Orar dizendo, Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Sim, meu Deus. A nossa oração hoje, Deus, é uma oração de gratidão. É, Pai. Gratidão pela vida de toda a família Pão da Vida, Pai. Gratidão pela vida da tua igreja, dos teus filhos, tuas filhas. Gratidão pela vida da irmã Micheliane, irmã Erivan, que possibilitaram a existência da igreja Pão da Vida em Governador de Sé. Gratidão, Deus, pela vida do pastor Cristiano, pastora Cássia, de sua família, bem, seus filhinhos. Pelo amor que ele tem por aquela Samuel e Daniel, de cada irmão, cada obreiro da Pão da Vida, Deus, ali em Governador. Pai. Deus, tribuna, nós agradecemos. Amor, agradecemos, Deus, porque sabemos quantas vidas já foram alcançadas ali, Deus, pela tua palavra. Muito obrigado, Senhor. Continua abençoando a igreja Pão da Vida em todos os lugares. Sim, meu Deus. Abençoando, Deus, e multiplicando na vida dos dizimistas, dos ofertantes. Sim, Senhor. Que com seu amor, carinho, dízimos e ofertas nos fazem crescer e alcançar mais almas para Sim, o teu reino. Sim, meu Deus. Deus, abençoa os que têm votos e propósitos, todos que oram por esta obra. Porque sabe, meu Pai, que esta obra é uma obra do teu coração. Abençoa, Pai, poderosamente em nome de Jesus. A nossa igreja e cada um que está conosco. Sim, Jesus. Nossas moderadoras, moderadores, todos que fazem parte da igreja Pão da Vida. Amém. Continua conosco nessa manhã. Amém. Vamos ali fazer o trabalho. Que o Senhor possa se fazer presente. Abençoa, Deus, guardando o almoço dos moradores de rua hoje. As mulheres, Sim, da cozinha, Deus. Faz o teu mover, Pai. E logo mais à noite, hoje é 28. Sabe o que vai acontecer hoje, pastor? Eu não sei, ninguém surpresa. Sabe, é surpresa. Na igreja Pão da Vida, surpresa! Eita, e você é o nosso convidado, viu? Um abraço cheio do Espírito Santo. Fica na paz. Obrigado, Deus abençoe. Fique na paz do Senhor Jesus, inscreva-se no canal, dê o seu like e compartilhe. Até daqui a pouco. Daqui a pouco vamos fazer uma chamadinha lá da cozinha. É, sim. A pastora Jossa Neto vai apresentar hoje o cardápio. Eita, Jesus. Dos moradores de rua. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Deus abençoe. Fica na paz. Obrigado. Parabéns, Cristiano. Parabéns, pastora Cássia. Parabéns, Pão da Vida, Governador. Eita, glória.